não! Não, não, não! Continuar. Faremos o que pudermos para apoiá-la daqui. Obrigada, Sophie. Eu aceito qualquer ajuda que você. Thank you.
merda. Obrigada, Sofia. Foi um tiro e tanto. Consegue acertá-lo com um trebuchet? Vou tentar! Prepare-se! Eu não acho que você consiga acertá-lo. Continuaremos tentando. Recarregando o trebuchet! Espere! Nós não vamos conseguir acertá-lo daqui. Eu sei. Eu tenho que acertar a bola de fogo no ar. Prepare-se! Vamos tentar de novo! Temos que retornar ao contrapeso! Estaremos prontos em breve! Cobertura! Agora! Eu sou uma
sair carregando. Peguei, filho da puta.
Somos só nós dois, Lara. Você não tem atos, não tem aliados, não tem esperança. Este lugar será a sua sepultura. Você é minha. Venha me enfrentar. Pare de se esconder. Você é mais... Câmara das Almas. Cheguei perto demais para ser parado agora. Entrou na sua família, eu estava lá, observando as suas. Ele era um homem brilhante, mas era fraco. Um covarde! Aqui! Poderia ter levado.
Agora somos só nós dois, Lara. Você não tem armas, não tem aliados, não tem esperança. Este lugar será a sua sepultura. Estou vendo você. Somos só nós dois, Lara. Você não tem armas, não tem aliados, não tem... Você viu seu amigo Jonah morrer? Um ferimento no estômago é uma morte. Ele ainda está se esvaindo. Agora somos só nós dois, Lara. Você não tem armas. Este lugar será a sua sepultura! Fique parada! Venha me enfrentar! Pare de se esconder! Você é mais forte do que aqueles seus amigos! Você viu seu amigo Jonah morrer? Um ferimento? Peguei você. Estou vendo você. Tem que se esconder. Diante de Deus! Passa no ponto de sol. Eu vi você. Somos só nós dois, Lara. Você não tem armas. Não tem armas. Este lugar será a sua sepultura. Venha me enfrentar. Pare de se esconder. Você é mais forte do que aqueles seus amigos. Não! Meu destino está na Câmara das Almas. É mais forte do que seu pai jamais foi, sabia?
Ele nunca teria chegado tão longe. Quando minha irmã se infiltrou na sua família, eu estava lá, observando. Mas era fraco, covarde. A Trindade poderia tê-lo levado ao topo. Oferecemos tudo a ele. Não é tarde demais para você. Você é incrível. Estou vendo você. Você é mais forte do que aqueles. Venha me enfrentar! Pare de se esconder! Você é mais forte do que aqueles seus amigos! Eu amo você!
covarde! Esse não é meu destino. Eu devia alcançar a grandeza. Seu destino nunca foi esse. A sua irmã te fez acreditar nisso. Eu fiz tudo. Tudo isso. Por ela. Não tente fugir de mim. Espere! A Trindade matou o seu pai. Não. Está mentindo. Ele implorou pela própria vida. E quando isso não funcionou? Queime no inferno. A Trindade trouxe morte. E é isso que vão sempre trazer. Desista. Eu desisti de tudo por causa disto. Eu não tenho nenhuma intenção de entregar a Trindade. E quanto ao seu pai, você o está condenando a ser humilhado pela história. Como você pode desistir, estando tão perto? Estou disposta a fazer esse sacrifício. Não posso deixar você pegar. Pense nos milhões que sofrem e morrem. Nós podemos salvá-los. Podemos mudar o mundo. Juntas! O preço é alto demais, Anna. Nós não fomos feitos para viver eternamente. Morte é parte da vida. É fácil para você falar. Não é você quem está morrendo. Não é uma questão pessoal. Isso abrange toda a humanidade. É sobre proteger o que significa ser humano. Eles estão vindo! Estamos cercados! Jacob, cuidado! A fonte não deve ser vista pelo mundo! Esta é a sua chance, Lara. Tudo o que eu fiz, tudo o que você fez. Outro Croft não precisa morrer por isso. Mas eu estou disposta. Mas eu não. Por favor, estou morrendo. É a minha única esperança. Anna, não! Aguentei. Tempo demais. Você sabia que eu a destruiria. Em todos os meus anos, conheci poucas pessoas extraordinárias como você.
O meu fim. Sinto muito. Tudo o que eu queria era fazer a diferença. Você já fez. Você já fez. Ana, você disse que outro Croft não precisa morrer por isso. O que você quis dizer? Você matou o meu pai, não foi? A Trindade ordenou a execução dele. Mas eu não consegui. Você está mentindo! Está feito. Ótimo. E quanto a Lara? Não. Ainda não. Querida Lara, muitas vezes eu penso como meu pai se viraria no túmulo se soubesse da vergonha que eu trouxe ao nome da família. Croft. O que esse nome significa? Eu espero que você possa deixar a sua própria marca no mundo um dia. Lembre-se que o extraordinário está no que fazemos e não em quem somos. Destruir a fonte foi a coisa certa a fazer. Ainda sinto que o decepcionei. Acho que ele teria feito a mesma escolha. Vamos. Seu voo vai partir. Eu ouvi esta fita milhares de vezes. Mas é como se eu estivesse entendendo as palavras do meu pai só agora, pela primeira vez. Não importa quais escolhas ele fez, eu preciso fazer as minhas. O mito de que Tej era real. Há segredos que podem mudar o mundo. E eu preciso encontrá-los. Não pelo meu pai e nem por ninguém mais. Mas para fazer a diferença. Só espero que seja a diferença certa.